Segura. Que segura, casa. Vou amarrar os cabos de arma aqui. Ah. E seu Pedro vai estar lá em cima. Não, não pode amarrar nada. Ela deixa ela solta. Não, meu Pedro vai estar lá em cima no céu falando, mas o que que aconteceu? O que que tá acontecendo lá? Naquela casa que eu deixei pra Bahia. O que ela tá fazendo, meu Deus? Ela está fazendo? O que ela está fazendo? Tudo que ela tem direito, né? Tudo, tudo. Falar tudo que tem direito. Hoje vai ser torta de camarão e tapioca. Torta de camarão e tapioca enrolado na folha de bananeira. É. O primeiro vai ser a torta de camarão. O primeiro vai ser a torta. Então, vamos à obra. Vamos, vamos à torta. Vamos à torta. Vamos à torta. Ô, Alexandrina, essa é a torta aí. Aprendeste com quem? Essa torta, aprendeste aqui mesmo. Em São Paulo, né? Em São Paulo. Ela é batida no liquidificador. É mesmo? É. É de bater, é? De bater no liquidificador. Agora põe arroz. Interessante. Põe 2 copos de arroz pra ela... Olha, arroz fica... cozinhado. Arroz cozinhado, só que tem que aferventar esse camarão, não pode ser assim. Então, eu achei um camarão sem casca já, não, você, beleza. Ó. Beleza, nossa, tá muito bonito. Meu armário feio. Só até dezembro. Ai, se Deus quiser, Jesus abençoe. Ai, meu Deus do céu. Ontem eu ri ali fora, eu senti uma felicidade assim, sabe? Eu tive a inauguração do Tenda, né? Sim. E começou a soltar fogos lá. Eu disse assim, Ivana, no dia que eu tiver na minha casa nova, eu vou soltar esse monte de fogos na frente. Parecia que eu tava vendo já minha, tava vendo sua já casa, tava né? Vendo a minha casa. Isso é. E por que você pega o camarão antes? É que ele tem um cheiro estranho. Não dá pra pôr assim logo direto no tempero. Não dá. Tem que aferventar ele primeiro pra sair esse cheiro. Aí você joga fora a água. Joga fora a água. E tem que ferver mesmo. Tem que ferver mesmo. Ok. Pra ele ficar também mais durinho, porque senão ele vai esmagar, vai ficar um negócio feio. Ah, senão ele desfaz, né? É, e fica feio. Tá certo. Não pode ser assim. Pra nada que você for fazer, o camarão, eu acho, até pra estrogonofe, pra tudo, não pode ferve ser. Ferve antes. Ferve antes, porque aqui ele tem que aferventar. Ó, ele tá com cheiro, aí quando você aferventa ele fica com outro cheiro. Ele tá com cheiro de mar aí, é, né? É. Aí enquanto ele aferventa eu vou cortando os temperos. Fazer a massa. Quer dizer, não, o tempero temperar ele, né? Pra temperar ele. Vamos pegar coentro? Vamos. A gente vai fazer com coentro. Bom, o tempero não precisa nem perguntar, que não, é o de sempre, né? Não precisa, porque a minha horta tá aqui. E eu tô arrancando, porque eu vou plantar mais já. Você já vai tirando e fica plantando outro. Já vou plantando outro. Alexandre, o povo vive perguntando que você fale da horta sua, pra que que serve as coisas que tem aqui, viu? Uma hora a gente precisa ver. Ah, tá. Pegar cada planta e falar pra que você usa. Ah, tá bom, tá bom. Inclusive o trançagem. É a trançagem, é, isso é importante, é. É, a trançagem é muito importante, já vou deixar aqui mesmo. Cebolinha. Ó, cebolinha. E essa alface nasceu sozinha aí no meio? Essa alface trouxeram uma muda pra mim, mas a muda não foi pra frente, só ficou esse... Mas ela tá crescendo, então, ela vem... Só essa daí que foi pra frente. Ah, isso aqui é pimentão, tá nascendo. Isso aí é pimentão que eu plantei. Ah, daqueles pimentão ainda que nós trouxemos? Daqueles amarelos lá. Uba! Amarelo, vermelho, eles estão nascendo, mas depois, como eles estão bem embutidinhos assim, tem, eu deixo tirar, eles, né, crescer mais um pouquinho e plantar em outro e lugar. Plantar em outro lugar. Olha que delícia colher a minha horta. Olha que lindo. A trançagem aqui, né? É, aqui é a trançagem. Isso é um santo remédio, a trançagem. Então, pra que você usa a trançagem, Alexandrina? Eu tomo normal assim, às vezes eu sinto uma dor e tomo. Mas segundo diz que ela serve até pra curar câncer. É? É. Mas você toma pra dor? Eu tomo pra qualquer dor, eu já tenho mania de tomar trançagem, às vezes eu corro aqui, faço um chá e tomo. Pra dor nas costas também é muito bom. Mas você ferve ela ou não? Eu cozinho ela, cozinho. Pode ferver ela? Pode ferver ela, pode. Uhum.
Mas usa essa sementinha assim? Ou... Não, e também a folha pode fazer a salada e comer crua. Ah, mas serve pra dor também? Também, também. E quando você aprendeu isso aí? Foi na Bahia ou foi aqui? Aqui em São José. Foi numa mulher que me indicou isso aqui. E aí você começou a usar? E aí eu comecei a usar e trouxe a semente e plantei aqui. Aí às vezes nem precisa plantar porque ela já ela dá sozinha. Ela nasce sozinha, traçada. Olha, em qualquer lugar tem ela aqui, tá vendo? Sim. A semente já tá... Já tá muito cheia aqui de semente. O camarão fica vermelho, né? É vermelho, não pode pôr em nada, não pode pôr como ele vem. Primeiro tem que fazer isso aqui, ó. É? É. Quando vai fritar também? Fazer aquele frito? Pode ser, pode. Não pode pôr direto. Como é, porque vem. Eu nunca fiz isso aí. Nossa, aí ele frito é uma delícia. Você já empanou, já comeu ele empanado? Não, mas frito, frito mesmo, só assim, não. Com a casca. É, é. Não, mas mesmo assim, não pode já vir direto. Aí você pega aquela toda a água que vem do mar. Uhum. Então, mas eu lavo ele só. Mas mesmo assim. Ele fica com sabor, é? Fica com sabor, com coisa diferente. Aqui só é endurecer eles assim, ó. Uhum. Tá vendo? Eu morei, a dona Sinha, ela me levava eu na praia e a gente ficava lá na praia, na beira da praia. Como eu era muito atentada, tinha umas, não sei porquê, tinha umas casinhas assim, acho que do pessoal que cuidava do mar ali, não sei. E tinha umas casinhas lá e dona Sinha tava em casa, daí... Quando é um dia, eu disse assim, eu vou ver quem que mora dentro daquelas casas. Pera aí, conta o resto da história, não vai embora. Aí eu disse não. Assim, eu vou ver quem que mora naquelas casinhas. É. Aí quando eu cheguei lá, eu abria... Era banheiro? Rei. Não, eram umas casinhas mesmo, mas do pescador. É. E você abriu a porta? Eu empurrei a portinha assim, que era uma portinha assim. Sabe uma portinha assim, que... A portinha assim, e aqui, que ela fechava embaixo. Então eu queria ver o que era aquilo, quem que tava naquela casinha. Você nem bateu na porta, né? Não, eu empurrei a porta. Quando eu empurrei a porta, o homem de lá que tava numa... Ei, o que você tá fazendo aí? Eu disse assim, não, só tava vendo. E o que você viu? Não tinha nada. Ele, naquele tempo, nossa, se fosse hoje, acho que ele ia achar que eu ia roubar alguma coisa, né? Mas não era, era que eu era curiosa, atentada mesmo. Agora me diga uma coisa, o que você esperava encontrar dentro da casinha? Ah, eu não pensava, naquele tempo eu não pensava nada, eu só era curiosa mesmo. É. Eu só queria ver quem que tava lá dentro. Empurrei, achei as casinhas bonitinhas, empurrei a porta e fiquei lá olhando. Eu levei o xingo, não é como sempre eu levava xingo. Eu levei muito xingo dos outros. Pra xingo. Você é normal, né? Pra mim era normal ver. Mas eu levei um xingo ainda do moço. Diga, precisava me xingar? Depois... Mas o que vocês iam na praia, pra passear ou pra comprar as coisas? Ia pra passear, eu não gostava de entrar na água, eu só molhava meus pés. Ia andar assim na praia, e ela gostava de jogar coisa, alfazema, sabonete, tudo ali na praia. Ah, é? É, ela levava pra ir manjar. Ah, e hoje, dona Sinha? Dona Sinha, ela era. Olha só. Ela gostava. E mandava eu, pequena, levar as coisas. Tá, mas aí ela ia nos dias certos ou era qualquer dia? Qualquer dia que ela ia pra Salvador, ela levava as coisas. Alfazema, aquele perfume de alfazema, sabonete, tudo essas coisas e jogava. Agora pra que jogar aquilo ali? Hoje em dia nem pode mais, né? Eu não sei. Diz que hoje em dia não estão. Não estão deixando mais. O pessoal não tá deixando, porque tá. Tem sujando muito, né? Tá muita sujeira. Muita poluição. Muita sujeira, Chico. Mas me diga uma coisa, Alexandrina, a dona Sinha, então ela ia na missa católica? Ela ia na missa católica, mas ela tinha esse negócio também de Iemanjá. Mas ela ia em terreiro também, não? Não, ela não ia em terreiro. Só ia levar as coisas da oferenda pra Iemanjá. Se você soubesse, ela não ia, né? Isso podia ser que ela fosse. Não, se eu soubesse o quê? Não, que você soubesse, ela não ia em terreiro. Ela não ia. Mas não. Pode ser que ela ia, que você não sabia. Eu não sabia, né? Mas eu acho que ela não ia não, porque não. Tudo assim, às vezes que ela viajava... Os ela... movimentos dela você sabia? Ela, eu sabia. Os temperos. Os temperos são os mesmos. Os mesmos, de sempre. É. Agora deixa eu pôr esse camarão aqui pra escorrer.
soltando os temperos. Porque os temperos... tem que aferventar logo ele e deixar esfriando um pouco. Antes de colocar antes na... Antes de fazer a massa. A massa o que é? Farinha de trigo, leite e ovo? Trigo, leite, ovo e arroz. E fermento? E fermento. E arroz. E arroz também? É, põe 2 copos de arroz em cada... Mas é arroz já cozinhado, né? Arroz já cozinhado. É. É. Tá bom demais, com esse tudo de tempero, com tudo de coentro, né? Isso aí, na verdade, nem precisa cozinhar muito, porque vai no forno, não, né? Não, não precisa. É que o camarão também, ele é molinho. Olha, camarão é mole, não precisa. Isso aí já tá bom de comer assim, não tá? Uhum. Vukt. Agora é a massa. É. Olha. Olha, Chico, não sei o que, que você me convenceu. Não sei. Não, eu só sugeri, né? Você que é a dona da receita. O povo mete o pau em mim. Eles enchem o saco. Eu sei. Mas pode fazer com azeite se quiser, então. Quer fazer com azeite? É melhor. Então faça. Por causa do sabor, né? É. Você acha que a banha vai dar sabor, acho, né? Acho que a banha vai dar um gosto estranho. Vai estragar minha torta. Então bota azeite. Vamos trocar. Troca-troca dos óleos. Troca-troca dos óleos. Então. Ó, uma xícara de azeite. Xícara de café, né? É. Agora, o leite... Eu não meço leite. Como é que você não mede? E por que você mede o óleo? O óleo para não cair muito. Não meço, não acostumo medir o leite, não. Mas peraí, você tem que saber o tamanho da forma, né? Que você vai usar também. Ou essa não? Essa daqui, essas duas aqui, ó. Vai fazer uma, né? Não dá duas, dá? Eu tô querendo que dê duas. Duas? Sim. Ô, louco. Não vai dar? Não sei. Vai sim. Vai dar duas? Vai dar, é. Eu ponho a pouco. Mas você vai fazer duas vezes então, né? Eu faço duas vezes. É, tá certo. Agora eu ponho um pouquinho de óleo. Então vamos fazer uma receita, né, na verdade. É, é. Pra uma forma dessa aqui. É, dessa vamos aqui. Ver. Ah, então você unta a forma antes. É. Thank you.
Tá. Alexandrina, quanto tempo no forno? Ah, Chica, não sei. Aí, eu vou pôr o grilo. Você vai pôr o grilo também? Vou. Você adora o grilo, né? O homem falou que economiza, né? É, o homem falou, né? Eu tenho que acreditar nele. Até agora tá dando certo. É, pois é. Agora eu vou guardar isso aqui tudo. Arrumar tá tudo. Tá bom. Vai lá, botar ordem na casa. Vou falar do milho? Já sei acha que é. Não, acha o saco lá pra mim, por favor, pra pôr esse lixo. É. Vamos experimentar, gente? Experimentar? Não é pra comer? Não, só experimentar. Só degustar. Hoje eu vou pôr você aí de castigo, não vou dar comida pra ai, você. Ai, meu Deus, olha como eu tô magrinho, Alexandre. É, que nada, continue assim. Tenha dó de mim. Ih, dó. Fica aí, seu destravaliado. Destravaliado. É que a gente não deixa nenhum negócio esfriar. Ah, mas é gostoso comer assim, né? É. Quente? E quente, ó, tem uma coisa. Ela quente de um dia para outro, você sabia que ela fica melhor? Ah, é? Aham. Uhum. Mas como a gente samugula... A gente samugula. A gente não espera nem esfriar o trem? Deixa eu ver. Tá bom. Muito bom. Muito bom. Só tá quente. Só tá quente, né? Acho que eu vou armar o tripé. Você quer que eu filme você comendo? Pode ser. Só pra você não cortar minha cara. Eu vou cortar sua cabeça. Olha o tanto que ela botou aí pra torce, menino. Chico, não tá dando não. Não, não tá dando. Agora tá dando. Agora tá dando. Alexandrina. Oi. Muito obrigado pelo pedaço de tamanho Valdomiro que você colocou pra mim, viu? O quê? Olha o tamanho do pedaço. É muito grande. É muito enorme. Agora que eu vi que tomou o prato todo. Come, Chico, pra você engordar. Bom, então nós vamos... Porque você tá magrinho, agora você tá amando, você vai comer. Tem que comer em dobro, né? Tem que comer em dobro. Alexandrina, sem comentários. Tá uma delícia? Tá tudo bom. Nossa, que delícia. Adoro. Não tem o que falar, gente. Tá tudo certinho. Adoro. Ó, mas ó, como eu sou palpiteiro, né? É. Vamos dar um palpite. Dava pra botar um palmito, uma ervilha aqui, não dava? Dava, mas você não trouxe. Ó, você não pediu. Toma, velho. Gente, você acredita, ó? É. Eu falo, Alexandrino, quem que precisa pra trazer? Ah, traz só o camarão. É, mas não precisa da farinha? Ah, precisa da farinha também. Ah, não precisa da... Precisa também. Da próxima vez eu vou falar, então. Chico, mas outro dia... Sim, não, é. De camarão é camarão. Outro dia a gente faz só de palmito, tá bom? Só de palmito? Só de palmito. É uma delícia também. Mas é a mesma coisa dessa? Fica quase a mesma coisa. Uhum. Só não fica o gosto de camarão, fica o gosto do palmito. Lógico. Só você mesmo, Alexandrina. Alexandrina, obrigado. De nada, Chico. Daqui a pouco a gente vai dar uns abraços. Uhum. E falar quanto que falta para o Alexandrina comprar a casa nova dele. Amém, Jesus. Obrigado. De nada, Chico. Dar... Pessoal, depois de uma torta de camarão deliciosa que a Alexandrina fez... A gente não trouxe a torta? Pedaço da torta pra mostrar? Mas a gente já comeu ela, já. Ah, tá, mas... Já mostramos lá no outro. Ah, no outro mostrou? É, que eu esqueci de falar que a torta tava macia a massa, porque tem arroz. Não fica pesado igual torta de só de farinha, sabe? É, fica então, levinha. É, então tem uma massa que fica legal. Agora, na hora que a gente cortou, tava quente. E a Alexandrina falou, ah, não vamos comer quente, que não sei o quê. Porque depois quando a gente corta ela, quando ela tá fria, ela fica a torta inteirinha, ela não desmancha, né? Não, não desmancha. Foi legal, né? Foi. Não desmancha, só que a gente com pressa comeu quente. É. O Chico comeu quente. Mas eu tava com fome, gente, eu precisava comer. Ele quer engordar, gente. Isso aí.
Então, pessoal, hoje a filha da Alexandrina foi no banco pegar o saldo, o extrato, na verdade. Eu dei uma olhada no extrato, tava, tem várias coisas ali, mas no fim da história a gente sabe o valor que foi depositado, né? Até eu queria falar isso com a Alexandrina, porque se a gente está esperando 100 mil reais, só tem 1.600 lá, né? Não, então, a gente, eu, pelo menos a minha parte, eu agradeço, porque cada um que deu, a gente sabe que foi dado de bom coração, né? Mas está um pouquinho longe daquilo que a gente espera. E eu não sei se a gente vai continuar, né? Vamos continuar. Deixar aberto, vamos continuar, né? Porque eu acabei de ter uma ideia agora, assim, foi na minha cabeça. Sei. Sei que você vai achar. Sim. É o seguinte, se continuar nesse passo, né, eu não sei, vai demorar muito tempo para você conseguir chegar no valor, né? Aí a gente pode pensar numa outra coisa, você podia viajar para Bahia com esse dinheiro. Ah, tá. Você pensa aí, depois você fala. Depois eu falo pra você se eu quero. Eu sei, lógico que você quer, ela quer a casa, né? Mas assim, se não chegar, né, a gente precisa usar esse dinheiro de algum jeito, né? Pra outra coisa. Tá bom, então, mas olha, a gente agradece, o valor tá em R$1.600. E assim, quem quiser continuar contribuindo, a gente ainda tem fé que vai dar certo. Se Deus quiser, eu tô pedindo pra Deus que dê certo. Legal. Continue dando certo. Então a gente vai colocar no fim do vídeo ainda os dados bancários pra continuar contribuindo, tá bom, gente? Então, agora a hora dos abraços. Só tem os meus, porque o seu. Ah, o meu já dele pra todo mundo. A Odir e a Marcela de Canoinha, Santa Catarina. Um abraço. Você também? Um abraço! Eu tava dormindo. Você tá dormindo? Tá pensando, Alexandre? Não, porque eu fiz assim, eu já dei os meus agora. Não, já mas deu é os nossos. Não, mas é eu que anotei. Tá bom. A Gisele de Capela do Alto, um abraço. Um abraço. O Rogério Pereira dos Estados Unidos, um abraço. O Ailton de Guaratinguetá, um abraço. Lucélia de Santo Amaro, São Paulo. Um abraço. Aparecida de Várzea Paulista, São Paulo, um abraço. Nada Souza de Franco da Rocha, um abraço. Thelma Lúcia de São Paulo, um abraço. Peter dos Santos de São Vicente, São Paulo, um abraço. Jacira Carvalho da Bahia, um abraço. Odete de Criciúma, Santa Catarina, um abraço. O James Oliver de Guarapari, Espírito Santo, um abraço. A Marisa da Suíça, um abraço. A Ione de Osasco, São Paulo, um abraço. A Débora e Otávio de Cajamar, um abraço. Então, gente, é isso aí. Isso aí, um abraço pra todos. Pra quem não foi abraçado, fica pra próxima vez. A gente não consegue dar todos os abraços juntos, porque não cabe. Senão fica um vídeo só de abraço. Gente, obrigado, então. Um abraço, então. Gente, até um bom final de semana pra vocês. Que Deus abençoe a vocês todos. Grato pela força que vocês dão, viu, gente? Obrigado, gente. Que Deus abençoe e continue abençoando a vocês. E a nós também. Até a próxima. Tchau, gente. E o Murilo que tá dormindo, tchau! Não, o Murilo tá dormindo. O Murilo hoje tá...